velocidade que vocês verem no meu painel é em milhas. Então você pega aquela velocidade lá que você viu, sei lá, 140, 143, 2, sei lá quanto foi. A última não deu pra ver. Eu não vou ficar olhando pro painel. Vocês pega aquela velocidade lá, aquela medida, o valor lá, e multiplica por 1.6. Aí vocês vão ver a velocidade em quilometragem. A velocidade real em quilômetros. Caramba, olha a BMW ali do outro lado, preta. Filé, né, bicho? Chamar atenção não, porque a minha moto é a única FZ nesse estilo aqui. Quer dizer, tinha mais um amigo brasileiro que tinha, que tava, tinha um Japa, vendeu, levou pra Califórnia, vendeu. E tem mais um brasileiro que comprou ela no Alabama, inclusive mesma cor, só que não tem dourado. Esqueci o nome dele, hein? Voltando para casa, que eu vou dar uma saidinha mais tarde para assistir José Aldo. Vamos ver se ele ganha, né, velho? O FC, quem curte o FC aí. Vamos ver se ele ganha lá. E a brasileirada ultimamente tem perdido muito, né? Eu falo os grandões, né? Uma música aí então, vocês vai curtindo aí. Valeu. You'll never be the same. I'm the hole in your heart. I'm the stain in your bed. The phantom in your finger. The voices in your head. Thank you.
ghost in your hand, calling your name. My memory lingers, you'll never be the same. I'm the hole in your heart, I'm the stain in your veins, the phantom in your fingers, the voices in your head. Memory lingers, you'll never be the same.